Foi reto. A 29 é mais, um pouquinho mais macia pra você andar em buraco. Ah, é igual. Elas são igual. É que ela é mais macia. Como é menor, pega mais buraco a 26 do que a 29. Mas a 26 ou 27,5 são mais ágeis em trilhas, assim, né? Que essa aqui é meio lerda, assim, fazer.